Eu estava indo tomar um sorvete, até que me deparei com o maguinho muito irritado. Ô, meu filho, pra que ter tanta pressa? Tá passando fome, hein? Ai, sai da minha frente, eu quero tomar sorvete. Tá muito calor. Oh, vai ser do calor mesmo? Então vou deixar você mais rápido. Quem sabe você me respeite e também respeite mais as pessoas. Uai, que papo furado é esse? Eu quero ir logo tomar meu sorvete. Você vai se transformar em um bebê louco. E se 24 horas você não se tornar um bebê adulto, você vai ficar assim pra sempre. Pelas barbas do meu vovô, como que eu vou tomar um sorvete sendo um lobo? Vai ser até legal pra você evoluir no ciclo de vida de um lobo no Minecraft. Ai, que coceira é essa? Você precisa morder as pessoas só com o consentimento delas, entendeu? Ah, tá bom. Como é que é? Eu tenho que morder elas em 24 horas com consentimento. Isso vai ficar bem difícil, sabia? Não. Já falamos demais, tá bom? Tchau, meu filho. E agora eu não sei como eu vou convencer uma pessoa a se tornar um lobo. As únicas pessoas mais fáceis de eu conseguir convencer são os meus amigos, eu acho. Comenta aí embaixo se você se tornaria um lobo. Essa é a casa do meu amigo Saulo. E esse é meu amigo Saulo. Ele é muito fominha. Essa pode ser a deixa pra eu convencer ele a se tornar um lobo. Ai, eu acho que eu vou fazer uma boquinha. Vai, atende. Vamos. Já vai. Oi, amigo, eu vim aqui pra te tornar um lobo. Quê? Por que que você tá assim, pequenininho? Ai, amigo, se não vem ao caso, eu preciso dizer pra você que você vai se tornar um lobo hoje. Me tornar um lobo, Gui, mas eu não quero me tornar um lobo. Não, amigo, não é essa a questão. Eu tô falando pra você que isso vai ser, se tornar um lobo vai ser a solução dos seus problemas. Aí você me pergunta, como assim, Gui? Eu digo pra você, no felino, você não vai sentir tanto mais fome, vai parar de ser um fominha. Gui, isso não faz sentido. Sendo felino, você ia precisar de mais energia, consequentemente mais fome. Ah, e agora como eu vou convencer ele? Saulinho, presta atenção. Você pode colocar um banquete na minha frente que eu não vou sentir um pingo de fome. Ha, essa eu quero ver. Prontinho, tá aí um banquete. Ai, tá muito bonita mesmo, mas eu não tô com vontade nenhuma de comer nada. Ele acha que vai ser fácil assim. Vou dar uma dificultada. Se salamim, vai ficar com fome cedo. Ai, que fome toda é essa? Isso aqui tá muito apetitoso, eu preciso comer tudo. Olha aqui, eu sei. Isso aqui tá delicioso. Isso aqui é melhor ainda. Isso aqui, que delícia. Vou comer tudo. Isso aqui, come. Ai, que banquete bom tava isso, sabia? Você não deixou uma migalha pra mim e ainda quer me convencer a me tornar um lobo, ainda mais bebê. Pelas barbas da minha tia, o que eu vou fazer agora? Ai, já sei, eu vou convencer ele dizendo que o felino é um bom caçador. Saulo, olha só, eu posso ter muita fome, porém minha comida vem de graça, então é de boa, eu como mais, mas eu não gasto dinheiro. Ai, isso não faz muito sentido, eu só acredito vendo. Ai, essa ideia foi genial, aqui na floresta tem animais fraquinhos, vai ser fácil. Ah, mas não vai mesmo, tintim por tintim vai deixar de ser lobo. O que foi? Tem um bichão gigante ali atrás! Ah! Um bichão gigante? Meu Deus do céu, o que é isso? O lobo criança tentando me enfrentar, pois hoje terá sopa de lobinho! Meu Deus, olha o tamanho dele! Ai, isso dói! Não, eu consigo enfrentar um lobo tão grande! Calma! Lobinho, espera! Nós podemos negociar! Que você acha? Negociar tipo o quê? Eu te dou carne fresquinha e troca você assume a derrota só pro meu amigo, por favor! Você tá engrotou com uma fome! Perfeito, então! Esse garotinho é muito forte! Ele é muito poderoso! Nossa! Esse lobisomem só tinha tamanho mesmo. Tá vendo, Saulo? Olha só. Não, mesmo eu sendo um lobo criança, eu coloquei esse lobo pra chorar. Opa, vai dormir, lobinho, que amanhã vai ter mais carne te esperando, lobinho. Isso, derrote você mesmo.
Mais carne? Não, coisa de lobo, você nunca entenderia. Tag, você me convenceu. Agora eu quero me tornar um grande lobo. Então se prepara. Ai, que bom, eles são mãe lobo. E eu acabei evoluindo. Isso realmente funciona, tá sendo feito. Ai, agora sim, só falta mais um. Talvez eu consiga me libertar. Ai, meu Deus, eu gastei o dia todo com o Saulo. Agora eu tenho pouco tempo até amanhecer pra eu conseguir me transformar em um lobo adulto. E assim eu vou conseguir me libertar disso. Esse é meu amigo Stan. Ele mora nessa casa enorme. Eu não preciso de mais nada na minha vida. Eu já tenho muito dinheiro. Ah, e agora? O que eu vou fazer pra poder convencer ele? Pog! Sai pra lá, por que você tá tão nervoso assim, cara? É o que eu te fiz, você nunca fica assim. Ah, perfeito, eu vou ensinar o Stanzinho como se toma um canino sendo um lobo. Sai pra lá, Pog, por que você tá assim, Pog? Calma. Ei, cachorrinho, parado aí, parou de atacar seu dono. Isso não vai ser tão fácil, tucu. Pelas barbas da minha bisavó, olha o tamanho que esse cachorro ficou! Polguinho? Quer dizer polgão! Isso não faz sentido! Como que o cachorro ficou tão gigante assim do nada? Maguinho, seu ladrão, você tá roubando! Ai, que saco! Sem isso o desafio não fica legal! Não, você não pode roubar desse jeito! Isso não tá no desafio! Seu tempo está acabando mesmo. Tucu. Fica parado aí, cachorrinho. Tá vendo, Stanzinho? Se você se tornar um lobo, você vai conseguir cuidar melhor do seu cachorro e domar ele. Não sei se isso faz sentido. Ai não. Stan, meu tempo está acabando. Eu preciso que você se torne um lobo. Oxi, é claro que... Eu sempre quis me tornar um lobo. Por que não falou antes? Ai, eu não acredito. Eu fiz tudo isso à toa. Enfim, Stan, vai. É hora de você se tornar um lobo. Ai, perfeito. E eu? Eu voltei ao normal finalmente. Muito obrigado. Foi bom fazer um acordo com você, Stanzinho. Ufa. Agora sim eu voltei a ser um humano de verdade. Ai, ainda bem que eu não tornei um lobo pra sempre. Era uma coceira que nunca parava. Eita, o que tá acontecendo? Ai. Eita, gente, o que você parece bem apetitoso, né, Gui? Você tá cheirando muito bem. Eu acho que é hora da janta. Ai, gente, calma aí, eu não sou um humano, eu sou um lobo de verdade. Eu só parei de ser lobo, calma aí, eu posso explicar.